E aí, gatinhas do meu Brasil e também fora do Brasil, tudo bem? Boa noite, todo mundo. Good evening, everyone. Hello, thank you and welcome to the stream we're gonna be starting today. Boa noite, tudo bom? Sejam bem-vindos. Boa noite, Luíque. Boa noite, Puffy. Dá boa noite pro pessoal aí, Jusses. Hoje ela tá a poucas ideias, gente. Hoje ela não quer dar boa noite, não, tá bom? É isso aí. Já vamos para os desenhozinhos aqui. Tô só abrindo a nossa telinha. Confesso que hoje eu cansei já. I'm a bit tired already, but it's gonna work out. How are you guys? How is everyone? E aí, como é que vocês estão? Como é que você tá, Luí? Como é que você tá? Como é que você tá, Puffy? Tô aqui com meu cafezinho, my latte. My frappuccino, actually.
Well, it's delicious at least. Tá bem gostosinho o frappuccino hoje, hein? So, what are we gonna be doing today? Boa noite, Tropinha. Boa noite, Edson. What are we gonna be doing today to finish that commission finally? A gente vai terminar essa commission finalmente, né? Que já deu o que tinha que dar. Esquentando deliciosa sopa para encher meu buchinho. Sopinha é tudo, né? Tá chovendo aí também? Uma sopa é tudo num tempo de chuva. Como sempre, a câmera já tá morrendo, né, gente? Do VTube. Então o ratinho vai ficar paralisado aqui. Vai ficar paralisado comendo o macarrão. Até eu ter dinheiro pra comprar uma câmera nova vai ficar aí. So, tell me the news. Me falem as novidades aí da semana, gente. O que rolou na semana? What happened during the week with you guys? E aí, povo, o que aconteceu? Quantas novidades? Esse personagem passa um ar de rival amigável até se revelar extremo cuzones. Aí você tem que falar com a cliente. Será que ele é um cuzoners? Ontem foi um caos, mas hoje não. Só agora à noite que a temperatura deu uma baixada. É, aqui tá bem chuvoso ainda. Eu ia fazer esse encontro aqui, mas não vou fazer pra não criar as linhas de conflito. Já achei Aliás, saiu o trailer novo do Overwatch. Vai ter uma collab com Cowboy Bebop. There's a new trailer that just got released from Overwatch. And they're gonna have a collab with Cowboy Bebop. I love it. A gente vai reagir aqui na live, a gente vai assistir aqui na live. We're gonna watch it here on stream to react. Thank you.
Qual que é os projetos pra semana, Yed? Você tá pensando, a gente vai publicar o quê? Do Pokémon Legends Zygarde. Inclusive, agora que anunciou o Pokémon ZA, você vai continuar com o projeto do Zygarde? E aí, Alan, tudo bem? Hello, Alan, welcome. Vou sim, tenho 4 posts ainda pra postar. Isso dá 4 semanas pra planejar novos mons. Eu tenho mais 3 semanas pra desenvolver, fora a Jinx que eu mandei lá. Pois então. Trabalha e trabalha. Eu quero fazer 2 e aproveitar pra fazer uns pra venda. Postar no TT que está aberto pra comer. Se o cliente da Eva da Cetita pedir pra aguardar ele receber pra continuar o desenho. Amou? Amiga, pelo amor de Deus, não inventa de iniciar as coisas sem receber, não. Achei que você já estava calejada já disso. Aqui é só dinheiro na mão, calcinha no chão. Dinheiro no viu, calcinha subiu na hora. Isso não foi que muito complicado. Imagina, você tá cobrando por essa complicação? Mas recebi o primeiro pagamento. Ah, a senhora faz 50-50, né? Eu fazia essa vibe 50-50 antigamente. Hoje eu não faço mais. Hoje eu faço logo tudo, que é paga. Não faço mais não, hoje em dia é tudo paga. Ah, não sei o que paga ali, ó. Ah, mas é tudo? É. Quer não? Ah, então tá bom, tchau. Hey, Renatinha, how are you? E aí, Renatusher? Eu não faço tudo de uma vez porque eu fico nervoso achando que o cliente vai suspeitar que eu vou dar golpe. Ai, eu dou golpe mesmo. Brincadeira.
Nunca dei golpe, mas tô precisando, sabia? Dar uns golpes pra ver. Mas eu falo com o cliente, eu deixo bem claro, eu falo de prazo, eu falo de comunicação, eu vou comunicando ele se alguma coisa foi dentro, fora do planejado. Aí, comunicação é a chave. Tem cliente meu que tá esperando aí 6 meses, 5 meses de desenho. E vai continuar esperando. Inclusive é o próximo da lista. Depois desse aqui tem a menina, e depois dessa menina, que é menorzinho, vem ele. Ele tá esperando 6 meses. Ele pediu também 12 personagens, então vai esperar 6 meses, se quiser. E eu falei, olha, porque eu tô assim, assim, assado, só vou começar ano que vem, tudo bem? Tudo ótimo, pronto, paga aí, pagou tudo. Um beijo. Kingo. E também tem alguns que quando pagam de uma vez, fica em cima cobrando de lesa e me trava. É, aí você tem que ser claro, né? Enfim, a gente tem que trabalhar da forma como a gente fica mais confortável, né? Eu também ficava um pouco cisme, uma coisa assim, isma, com isso. Mas hoje em dia não tem isso, não. A minha cisma agora é não receber. Ai, não tem dinheiro no bolso, essa é a minha cisma. Eu ia surtar de ansiedade, jurou. E aí, Alan e Renato, quais são as novidades da Noite das Bonecas? Aqui tudo na mesma. Já partiu pro próximo Fake Mom, Alan, depois da Vespa. Já tá fazendo os estudos já de arte, de proporção. Trabalha, trabalha. Ai, amiga, ia começar a desenhar meus personagens de uma ontem, mas aconteceu coisas. Tá certo, amiga, tá tudo bem. Coisas acontecem mesmo. Mas você vai superar. Eu acredito em você. Coisas acontecem. It's normal, like things happen all the time, you know, like you just have to understand that things happen all the time and you don't have to blame yourself for it. You have to just, you know, pull up together and just move on. As coisas acontecem, mas você não pode se culpar. Você tem que só depois juntar os seus trapos e continuar, entendeu? Seguir. You have to move on. Testei a demo do jogo da Peach, tão, tão belo, quero muito comprar. O jogo da Peach? Ela na, tipo, versão Mario World, uma coisa assim?
tô precisando de uma personagem segurando uma Pokébola, sabia? Só pra poder ver como é que tava as Pokébolas antigamente. Tudo PC Ray, pois então. Tudo passa, tudo passará. Ai, desculpa, gente. Volkner. Deixa eu ver quem é que tem. Me lembra um gym leader que tá segurando a Pokébola aí, gente, rápido. Tem um Marlon, né? O Marlon tá com várias Pokébolas no negócio. Eu já fiz errado já. Olhei. Tô cozinhando feijão. Quem quer? Parecido. Se passa tudo no teatro e as salas são plataformas com ela interagindo com o cenário. Ah, isso é bonito. Me parece um pouco aquele Mario Island. Aquela da Miltank. Tem a Ness, é verdade. Ambas são ótimas. Eu queria uma mais antigona mesmo, então acho que a da Miltank é uma ótima opção. Obrigado. A Whitney. A Kanye. Eu acho engraçado que, tipo assim, o nome dela em inglês é Whitney, que vem de white. E o nome dela em japonês é Akane. E Aka é de vermelho. E o Akane dela vem por causa do cabelo dela, que é um rosa avermelhado. Engraçado, né? Inclusive, gente, a gente não sabe os nomes do povo em japonês. Deixa eu dar uma olhada aqui, ó. O Brock é o Takeshi, já lembrava. A Misty é a Kasumi, essa também eu sabia. Aí vem o Tenente Sturge é o Matisse. Matisse? Ele deve ser francês, né? Erika é Erika. Erika. Koga é Kyo. E a Janine é Anze. Eu achei engraçado que eles tipo, tirou de Kyo pra Koga, que é, também é um nome japonês. A Sabrina é Natsumi. Oh, querida, eu gostei do nome Natsumi pra Sabrina. O Blaine é o Katsura. O faz sentido, inclusive, o nome da Misty ser Kasumi e o do Brock ser Takeshi, porque Shi é... Ishi é rocha em japonês. Ishi também pode ser vontade em japonês. Então tem que ter alguns dizeres assim, em japonês do falando de Ishi, como se fosse tipo assim, ah, é vontade de ferro, vontade de rocha, vontade de, sabe, de pedra. A Kasumi faz sentido também, porque Umi é de... Umi é oceano em japonês. Matisse, não faço ideia. Erika. Não sei porquê. Anzu da Janine, da Fuchsia City, é porque Anzu, se não me engano, é um tipo de... Uma coisa que lembra o veneno, se não me engano. Enfim. Kyo, eu não vou saber. Natsumi não vou saber porque também. Provavelmente deve ser Natsu. Porque Natsu... o nome Natsu, né? Que tem Natsume. E Natsu significa verão. Aí, assim... Quando você tem o feminino, que é o Me, que vem de Hime...
Pode ser, tipo assim, eu imagino que seja, tipo assim, flor do verão, princesa do verão, ou então princesa do verão. E isso dá uma coisa meio rosa, que é a cor rosa do psíquico, então talvez seja uma vibe assim. Enfim. Pode ser por causa da cor rosa do psíquico. Katsura, porque Kats é fogo, pegar fogo, botar fogo em coisa, Kats. E o Blue é Green e o Giovanni é Sakaki. Será que eu não vou saber? O Falconer, o nome dele é Hayato. E Hayato é um nome muito utilizado pra esse pessoal, assim, de ninja, de shinobi e tal. E o Falconer tem toda essa estética um pouco, assim, samurai, shinobi, uma coisa assim. E Hayato é muito usado nessa vibe. E Hayato é literalmente o nome, tipo assim, aquele que é rápido. Nanatsu é verão. Não, Nanatsu é porque... Natsu é uma coisa. Nanatsu é outra coisa. Porque o Nanatsu que você tá falando aí, amiga, é de 7. Nanatsu, você tem que lembrar do Nana. Ichi, ni, san, yon, rokuro, rokuro, shi, nana, hachi, kyuji. Esse Nana vem de 7. Então Nanatsu nesse aí são tipo assim, os 7. Por isso que é Nanatsu no Taizai. Porque é os 7 pecados capitais. Taizai. Tai vem de grande. Izai vem de pecado. Sina. Nanatsu no Taizai. Os grandes 7 pecados, entendeu? E aí a gente traduz porque a gente tem esse nome já no português, enfim, no ocidente, que é os 7 pecados capitais. Mas se fosse uma tradução literal, seria tipo assim, os grandes 7 pecados. E não 7 pecados capitais. Enfim, o do Bugs é Tsukushi. Tsukushi eu acho que eu imagino porque ele é fofinho, aí vem... O Tsukishi, que parece a palavra Tsukishi, que é tipo bonito. E tem toda aquela história também dele ser bonitinho, né? Na lore dele. E o Ushi vem de Mushi, provavelmente. Mushi é inseto, em japonês. A Whitney é a Kane, já falei, né? O cabelo dela. Não aguento a mudança do nome de rivais de RGB pra mim. Blue é garota e green é o macho. Lili! A Kane. O Mori é o Matsuba. Matsuba, eu não vou saber dizer por que é Matsuba. Deve ter algum significado que eu não sei entender. O Chuck é o Shijima. Também não vou saber te dizer. A Jasmine é Mikan. Mikan provavelmente deve ser alguma coisa relacionada a metal. O Price é o Yanagi. Yanagi é outro nome também relacionado a assim, coisas de gelo, reflexo, coisas geladas e refletivas. Então... Casa com gelo, casa com a glaceira dele. E a Claire é a Ibuki. Ibuki faz sentido também porque Ibuki, o nome Ibuki, ele tem um significado. Que é tipo... É tipo assim, coragem, bravura. Porque, sabe, tipo, alguém que é bravo, alguém que... E aí esse nome é dado a meninas que são... Bravas, corajosas. E o fato dela ter essa personalidade bem forte e ser do tipo dragão faz sentido. Roxanne, vamos ver. A Roxanne é Tsutsuji. Tsutsuji faz sentido também, porque Tsuji, sem ser o Tsutsuji, Tsutetsu, Tetsu e Tsutsu é outra onomatopeia pra falar sobre rocha se quebrando. Tsutsu. Então o nome dela é Tsutsuji, é como se fosse tipo assim, a quebradora de pedras. E ela é de pedra. A gente tem o Brawley, que é o Toki. Toki faz todo sentido. Eu acho que eles deram mais... Pelo que eu tô vendo aqui, descendo, tipo, a parte de Hoenn, eles deram mais ênfase ao nome fazer sentido com o tipo deles. Tem um personagem de Street Fighter chamado Ibuki. Pois é um nome comum. Uma ninja muito braba, pois então. É um nome comum também de Kunoichi. Toki. Toki, gente. A palavra Toki, por si só, tem um significado. Toki é como se fosse, tipo assim, energia que protege. É como se fosse algo de ferro, mas é muito mais ligado à batalha. Porque Toki... Toki, na verdade, tem vários significados. Mas quando a gente coloca o Toki... Porque Toki é tempo. Toki é outra coisa. Dá essa ideia, tipo assim, de... Pele firme, pele dura, pele metalizada, pronto pra batalha, espírito de luta, sabe? Porque às vezes, tem muitas, inclusive, muitas mídias que usa esse nome pra poder falar sobre espírito de batalha, mas também falar sobre habilidades físicas. Tipo, por exemplo, quem assiste One Piece conhece
o haki, né? No outro anime chamado... Meu Deus, o Jobless Reincarnate, Mushoku Tensei. No Mushoku Tensei, a forma que eles se protegem com o mano em volta, que deixa esse espírito de luta forte, eles ficam mais resistentes à porrada, se chama Toki. De acordo com o tipo de ginásio, exatamente. Tessen também tem essa mesma coisa. Tessen vem com a coisa de Sen, de ser velho, porque o Watson é velho. Tem essa coisa também de eletricidade, tem. Asuna, Flannery. Asuna é um nome tipicamente ligado a meninas de cabelo vermelho, meninas que são... que tem fogo, tipo meninas bravas, sabe? Raivosas e tal. E o nome dela é Asuna. Norman é o Senri. Senri, ele faz sentido também, porque tipo, o normalzinho. E Sen é só tipo... o sábio, o antigo. E tem toda essa coisa do balanço do coisa dele. A Winona é a Nagi. Nagi é um pouco diferente, porque Nagi, na verdade, significa... assim, depende muito, mas Nagi geralmente é onda. Né? Nagi pode ser onda, pode ser calma, pode ser um monte de coisa. Pode ser pessoa calma, mentalidade calma, pode ser... um mar calma, calmaria. Eu não sei porquê, tanto é que o pessoal que assiste ou já assistiu Kimetsu no Yaiba, né, Demon Slayer, sabe que a habilidade lá do querido da décima forma da água é Nagi. E aí tudo fica super calmo, sem fazer nada. Aí, assim, todos os nomes aqui dos personagens são escritos em katakana, eles não são escritos em kanji. Então eles não vão entregar pra gente o sentido exato. A gente tem que literalmente fazer uma... suposição em cima disso, Nagi. Eu imagino que deve ser tipo assim, por ela ser... ai, nas nuvens, calma, de boa, sabe? Aí a gente tem a Tata e a Lisa, que é a Fu e a Lan. Eles, no caso, é óbvio, porque eles são inspirados em chinês. Então, os nomes deles são Fu e Lan. Não tem necessariamente um significado em japonês. Então, provavelmente é pra poder dar essa ideia de... psíquico, de Kung Fu, luta e tal, gêmeos. Não tem uma coisa assim. O Wallace é o Mikuri. Não sei dizer qual é a coisa do Mikuri. E o Juan é o Adam. Só que esse nome é só um nome em inglês mesmo, inglesado. Enfim, depois a gente pode ver esse nome, mas eu já tô vendo aqui que tem um monte de coisa que faz sentido também. Enfim, vamos voltar pro desenho, né? Eu vou, inclusive, dar uma... porque eu não pensei em nomes japoneses pra os queridos, né? Eu literalmente só fiz os nomes, assim, com um katakana deles mesmo. Sem tradução. Mas talvez eu deva pensar em nomes japoneses pra eles, assim, com significados que refletem essa coisa. Acho interessante. Dos meus personagens, no caso, que eu tô falando. Por onde anda o Juan? Um beijo pro querido. Deve ter esbagaçado, morreu. Died. Morreu agorinha. Subi na escada. Deixa eu pegar aqui a ref. Goi, né? Ohayou gozaimashita. Minasan, yoroshiku onegaishimasu. Ah, ele falando japonês aí no fundo. Blá, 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 blá. Ok, achei.
as referenciazinhas de cor aqui pra nós, né? The color references. And now let's start painting for real. E você vai fazer ascendentes, descendentes no seu Legends ou Edge? The kids want to know. Já fizeram o P hoje? Eu não posso fazer o P aqui por causa do strike na live, mas eu já fiz bastante o P mais cedo. Sim, tem uma lista já. Descendants, Descendants Forms by Renato Arts. Ok. Ok, we accept. Cadê as Descendants? E aí, Renato Arts? Estamos aguardando ansiosamente, Renato Arts. Em breve. Muito bem. Tive que dar uma pausa na produção. Existem duas ordens de cavaleiros que são lideradas por duas matriarcas, que ainda vou dar nome pras ordens. Close. Eu tenho que pensar no meu time inimigo, ainda não pensei muito bem nele não, pra ser honesto. Provavelmente eles vão cometer algum crime ambiental, alguma coisa assim.
crimes ambientais, os meus também. Ah, é porque o meu é coisa de Brasil, né, amiga? O que é que acontece no Brasil? Crime ambiental, vou fazer um que comete crimes ambientais e outro que comete, que rouba do povo. Lili! Adianta apelando pro nepotismo só assim mesmo, querida. Dois cavaleiros para Maria. Dois cavaleiros de cada ordem formam duplas para defender um ponto da região. Eu já pensei meus tipos de inimigos serão 2022. 2222, amei. Daí a ancestral da Adianta seria a rainha do rei. E na ancestral do Lissandra seria a matriarca de uma ordem. E a do Sicamoro de outra ordem. Tem que deitar. Lógico. Espalha fake news. Posso mandar no grupo personagem tosca? Pode, claro, amiga. Manda lá pra nós ver. Pera aí, gente, já volto. Vamos lá, deixa eu ver o que a querida mandou aqui no grupo. Aí, assassinatos avulsos, ordem X. Ordem Y. Gostei que você tirou gente tipo de Jotô também. Fez uma palhaçada. Apesar do Volk, né, que tem todo um tradicional assim japonês estranho. Eu quero ver como é que você vai justificar. A família dele ter ido pro Japão. Depois.
O Pixies. Pede Pixies dele, doutor. Que eu faço Pixies dele? Você tem certeza que é só R$1.000? Não é R$1.000, não, doutor? Não, carioca, é R$1.000. Faz o seguinte, pede o Pixies dele. Eu vou mandar pra ele o Pixies. Aquelas arqueiras que mandam bem tradicional, é uma sim. Ele é um peregrino, na real será uma minarqueira. Ah, faz sentido se ela tiver, tipo, meio que contratada do Japão, né? Foi tipo assim, ah, eu venho de uma terra muito distante, fui contratada como... Ai, sei lá como é que eu posso dizer. Arco de aluguel, Lili. Bem a Kagome. Mas é, como é que é? Mas é que eu vim lá de Jotô. A Berry é seca demais, amor. Preconceito de golo com farinha. Lili! Ele é de Unó, velho. Eu sou de Sinô. Toma cuidado pra não... Toma cuidado pra não virar Jotô. Ele é de Hoenn, eu sou de Sinô. Toma cuidado pra não dar Jotô.
Amigo, qual é a sinergia? Ele passa uma vibe solista. Ai, pergunta muito difícil. Nunca parei pra pensar nisso. Próxima. Pergunta muito difícil. Para a gravação. Para a gravação. Ortega. Não lembro agora de qual quem é. O Justus que saiu em agosto. Ah, tá. Os personagens de Legends of Seus, eu não tô sabendo muitos detalhes, não. Ortega do time Star, tipo fada. Esse eu não conheço, não. Esse eu realmente não conheço. Tipo assim, se eu ver a arte, provavelmente eu vou falar, ah, eu sei quem é, mas por nome eu não cheguei a gravar, não. Sorry. Eu não joguei, não tenho Switch, gente, então.
Agaya kuegaru yasashisa ni michi atsubeteru. You can smile again, kai o amite. You can fly away. Michi yasureteru. Ai, gente, tava querendo fazer sabe o quê? Ai, eu vou fazer isso. Eu vou fazer os personagens de Kimetsu no Yaiba Demon Slayer, se eles fossem do mundo de Pokémon. Com a versão dos elementos deles ser a versão da inspiração. O que vocês acham? Sarete
De novo como treinadora de insetos. Com certeza. Tanjiro teria um samurote. É, faz muito sentido. Por causa da Aguli. Só que aí o Tanjiro depois faz a respiração do fogo do Hinokami Kagura. Faz sentido ele ter também, então, sei lá, um Charizard, uma coisa assim. Ou o Ser Led, que é espadachim de fogo, verdade. A equipe com o Samurott, Ser Led e um Sirfetch. Qual seria o do. Deixa eu ver. Deixa eu ver quem a gente podia pensar nesse time. Acho que no do coisinha do Inosuke. Como é que seria do Inosuke? Ficaria curioso. Um Primeape, eu acho que tem que ter. Aqui de Hunter x Hunter é tudo, né? Essa música aqui também é tudo. E essa música é original. A música não é nem negócio, não é a música do One Piece, essa que tá tocando agora. Quando começa a dar ruim as coisas. Começa uma história triste.
Como inicial, um Emboar ou Pignite. Vem aquela Eva do Prime Ape, que é Ghost Fight, porque a máscara da mãe é um pouco mó. Teria uma Mamo Swine também. É, poderiam ser as coisas meio porquires e meio selvagens também, né? Pra dar essa vibe do selvagem, do querido. Ele podia também ter o Marowak, né? Já que o Marowak tem uns negócios que joga e taca, não sei o que, tem a máscara da mãe morta na cabeça. Marowak. Ó, trouxe uma boa, Marowak. Sangue,
tão sangue. Xinguei que acabou, xinguei aqui no Kyojinx. Quem assistiu, assistiu. Quem não assistiu, não assiste mais. Nossa, não acredito que eu consegui terminar esse personagem, que eu não aguentava mais fazer ele. Confesso, já não aguentava mais essa commission, gente. Tava enrolando ela porque justamente não tava aguentando mais. Cliente é um pouquinho chata, entendeu? Ela não é suportável, mas ela é cheat. Sabe, um pouco chate. Fala demais, eu não gosto de cliente que fala demais. Não tô nem falando pra poder cobrar, não. É coisa tipo assim, ah, hi, que não sei o que, how are you? Não sei o que. Tipo, conversa fiada mesmo. Eu não tenho paciência pra conversa fiada, não. Nem paciência, nem tempo.
Aprendiz não dá gota, né? Pra mandar pra querida. E sabe qual é a pior parte? Tem ainda um character sheet inteirinho pra fazer. Esse querido. Várias poses e fa. Várias poses não, né? Enfim. E aí, Matheus? Só que isso, eu vou fazer isso agora. Adivinha quem vai ter que folgar por 3 horários diferentes de novo. Amiga, eu tô achando que você tá precisando urgentemente arranjar um outro emprego. Não é nem por conta das mazelas do seu trabalho, não, assim, no geral. É porque a sua vida, ela se resume a esse trabalho, entendeu? Tipo assim, eu imagino que não, mas é o que dá a transparecer. Então acho que você tá precisando trocar realmente de emprego, né? Às vezes não é nem por uma perspectiva melhor. É pra você se desprender as amarras, assim, sabe? Desse emprego, assim, pra você ter novidade na sua vida, falar de outras coisas, fazer outras coisas. Sabe? Tipo assim, tem um giro dessa energia aí que tá travada nessa farmácia. Pois é, meu, pedir as contas de trabalho. Pois é, tá todo mundo pedindo as contas de tudo e só você aí tá tomando no cu. Eles, inclusive, devem ter feito isso, não somente por vários problemas, como com certeza não tô julgando a situação da sua irmã nem de ninguém, da sua família, obviamente. Mas, se tá com essa tanta liberdade assim, é porque tem alguém pra bancar, né? Tá só a Geodelícias, pois então. Thank you.
sorte é que eu gosto muito de fazer character sheet, então... E como não tem que fazer line art em nada, é mais light. Acho que vou alugar um quarto e cozinha pra mim, pois é. Melhor mesmo, pra ver se pelo menos se livra. Não é nem falando também questão de se livrar da sua família não, tá? É só que às vezes a gente precisa viver pela gente mesmo. Que os outros não tá ajudando a gente a viver por nós. É, meu bem, mas isso aqui com essas músicas aqui dá pra saber que não é nada de que tem copyright. Sakura contra Sasori é tudo de bom. O único, PQP é o único destaque da Queen. É realmente um dos melhores episódios que tem de Naruto Shippuden. Depois que Kishimoto cagou pra ela de novo. Thank you.
Não, acho que não. Acho que é porque o Kishimoto é ruim mesmo, não sabe escrever mulher. Ele mesmo já falou que ele não sabe escrever mulher. Isso prova que ele é um simples gay e machista. E japonês. Ai, como tô com ódio, vou procurar alguém pra focar. Como assim? Como assim procurar alguém pra focar, alguém?
Eu vou pausar aqui. Não a live, tá? Vou pausar essa ilustração porque eu não tô afim. Ou seja, a ilustração dessa querida, realmente eu estou tipo assim, zero afim. E eu quero fazer eu quero fazer a colorização do meu... do meu lava-deus. Inclusive, quando eu deitei, depois eu fui olhar pelo celular, que tinha uma coisa me estranhando, né? Tá me causando estranheza aqui. E era o equilíbrio das pernas do querido. Prontinho. Agora vamos fazer a arte desse querido. Esse é o que eu tô mais empolgada em fazer arte. Quebrando Suzano com a mão. Cara, você tá reassistindo Naruto? É louca. Thank you.
Como pode, cara, maior que o Naruto já teve? Aparece vários compilados aqui da Luta dos Meus Badeiras. A Hinata sendo empalada igual um teco de esterco. Pelo Pain, pois então. A Hinata, tadinha. Bucha total. Uma querida. Bora em bucha. Deixa eu ver aqui a ordem Tardy Cute aqui, porque eu não lembro de qual. E o filme live action, na hora, será que vai emocionar? Eu acho que vai esbagaçar. Gente, é melhor séries. Dá pra ver que não adianta. Esses mangá muito longo, não adianta fazer filme que não presta. Cadê a Renatuxa aqui pra chorar com as músicas de Naruto no fundo? É a cara dela. Vai ser um Dragon Ball Live Action 2. Sabe o que me preocupa? Teve algumas live action que conseguiu ser pior que esse Dragon Ball, gente. Eu achei que nada ia conseguir ser pior. Mas teve uns que conseguiu ser pior. Um grande exemplo disso é o filme do Avatar, que é muito ruim. Tipo, os efeitos são ótimos, gente. Eu tava vendo depois os efeitos são muito bons. Sério, tipo, os efeitos da cinematografia é bonita. Agora a atuação, a história e, enfim, como eles aplicam a dobra e tudo mais é muito ruim. E deixa eu ver qual é o outro que... Nossa, assim, horrível. Ah, Death Note. Espera aí que tá me ligando aqui. Diga lá, queridas. Madrinha, desculpa. Eu amei que me ligaram assim. Do nada. A Sete Dobrador pra me chamar Pedrinha. Gente, me pega muito também. Ong. Sim, my name is Ong. My name is Ong. Me mata demais também. É muito ruim, gente.
Fora o whitewashing, né? Do povo todo, o povo todo branco. Com exceção dos Devoradores de Fogo, porque eles são do mal, eles têm que ser o quê? Indiano, exatamente. Amou? Ai, gente, americano é uma chacota, né? Depois de anos, a pedra slow motion, eles balançando os braços igual a Shakira, mona. Depois de anos, descobri que o ator do Soco nesse filme participou de Crepúsculo. Sim, é o mesmo ator que faz coisinho, o Sanguinário. Esqueci o nome dele agora, do personagem. Jasper, isso mesmo, Jasper. Eu não sabia. Nossa, amiga, mas assim. E aí, Luíques? Já terminou de trabalhar, Luíques? Ah, essa é toda. Essa música eu cheguei a rupiar. O tema da Tentanks. Tan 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 tan. Tum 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 tum. E o peito, ó. Paco, paco, o peito só o Tentem. Tinha uma véia no meu prédio quando eu morava na... Tá, que esse chat fica tampando com esse coração dos infernos. Passava de novo ouvindo tic-tac-toe. Lili! Por isso ela ouvia as dívidas. Eu descobri que a véia era alemã. Essa é hit, querida. Número 1 lá em Sussuarana. Thank you.
Gritão. Gritão, essa aqui era só pra quem gostava de metal. Nossa, um que eu tava lembrando em quase lugar nenhum. O povo fala a música de Digimon da Adventure, que só fica o som do violino no fundo. Pior que eu não lembro qual é o nome. De violino? Você tem certeza que não é Bolero de Ravel, não? Porque Bolero de Ravel é uma peça famosíssima. É uma peça famosíssima. Clássica, longa. E que Digimon Adventure 1 e 2 usava horrores. Eu vou botar aqui pra você ouvir, você me diz. Ai, comecei a... Até me arrepiei. A música começa baixinha mesmo, tá, gente? Porque é uma peça, ela começa bem baixa e depois ela vai aumentando. Tá no máximo o volume. O pior é que eu soltei essa na minha aula de música. Primeira aula de música. O professor botou pra gente estudar Bolero de Ravel. Na hora que começou a tocar, eu soltei tipo... Ah! Aula de Digimon! Assim, ele olhou pra mim com uma cara, querida. Se me repreendeu com uma cara, porque eu gritei falando que era música de Digimon. Meu amor, simplesmente assim, o querido tá me entregando cultura, entendeu? Digimon, você devia estar agradecido por eu conhecer a música. É essa mesmo? Isso aqui não é violino, não. Se você tivesse falado tamborim, faz mais sentido. Caixa, no caso, né? Que é a caixa que a pessoa tá tocando. É Bolero de Ravel, é uma clássica. Essa música é tudo.
Essa música é enorme, inclusive. Ela tem uns... Essa é a versão, tipo, da Orquestra Sinfônica de Londres, mas a original acho que tem bem uns 50 minutos, viu? A peça inteira. Deve ter violino no meio mesmo. Mas a parte mais icônica dela é... a caixa. Que é essa que fica no fundo, ó. Agora ela vai começar a subir, fazer um crescendo. Agora é o clarinete. Boé. Ou aquela era a flauta transversal e agora é o clarinete? Não me lembro. Às vezes não é nem inspirada, não. Às vezes é a música mesmo. De Timon, Adventure Mês, por exemplo, a música lá, essa música que tava tocando, não é inspirada em Bolero de Ravel, não. É a música. Aí tem um trompete no fundo, junto com a flauta transversal. Era o clarinete, agora é o oboé. Não. Não é o boy, não. Tá louco? Tô louco. Esse é saxofone. Meteu um sax tenor. Isso aí é um sax tenor. Agora o segundo crescendo agora.
Eu não lembrava que eles botavam no fundo a flauta doce, não. Raramente flauta doce é usada em orquestra, gente. Raramente. Por causa da potência da querida, entendeu? Geralmente você usa flautim. Ou, obviamente, flauta a mais tradicional, flauta transversal. Quem gostava muito de usar flauta doce era Vila Lobos. Violão também, que não se usava muito nessa época em música clássica, né? Violão mesmo, assim, porque era considerado o instrumento de pobre, instrumento de malandro, de povão. E aí, como a orquestra sempre foi muito elitista, não se usava flauta doce, que era um... Nem flauta doce, nem violão. Violão normal, né? Eu queria gostar muito de usar. Então, eu tô ouvindo aqui a música, Matheus, até agora não entrou um violino até agora. Acho que a senhora tava era meio doida da cabeça com esses violinos aí. Só tem instrumento de percussão e sopro. Até agora não teve nenhum instrumento de linha. Acho que é na versão do anime só, Lili. Não, porque a versão do anime é a versão bolero original, meu bem. Não vem com história, não. Lili. Lili, a senhora é muito doida da cabeça. Tá usando muita testosterona, tá queimando o cérebro. Agora vem o quarto crescendo. E aí junta todos os instrumentos de sopro junto. Eu acho que é nessa hora que você confundiu com o violino. Porque é confundível essa parte por causa do tom. Parece corda do violino. Mas não, esse é todo clarinete. É sopro, instrumento de sopro. Agora tá chegando no final. Esse é o último. Esse acho que é o último penúltimo crescendo.
Agora acho que esse é o último crescendo. São cinco ou são seis? Não lembro. Mas ele no final, tipo, o último crescendo é todos os instrumentos junto. Tudo, né, querida? Ai, fiquei até chorosa aqui. Que ódio. Mandarem, quando eu morrer, mandar tocar essa música no meu funeral. Agora deu vontade de escutar outras músicas clássicas também. Adoro o Requiem, cá. Inclusive, depois dessa vai ser a área da Rainha da Noite. Lacrimosa também é tudo. A Lacrimosa. Depois de Lacrimosa, eu vou botar Área da Rainha da Toad. Área da Rainha da Toad. Área da Rainha da Noite. Eu só conheci por causa da Evanescence. Lili!
Eu conheci. Eu não lembro como é que eu conheci Requena. Um clássico já. Conheço, inclusive, antes, bem antes de Hunter x Hunter. Ele aparece em Hunter x Hunter, né? Toca o Requiem. Na. Quando as aranhas vão invadir o prédio. E eu conheci antes também de fazer aula de música no IFBA, então. Não foi lá que eu a conheci, não. Acho que foi nas minhas playlists aleatórias de música clássica, eu tenho várias. Vivaldi, Bach, Beethoven, Mozart. Sim, essa deve ser esbagaçadíssima, exatamente. Deixa eu fazer uma urinação aqui, gente. Volta também aqui. Se você vai fazer, você vai empurrar, né, no povo, nos buffs. Isso aqui é louco. Vamos botar os animes de volta aqui, que senão o povo. Deixa eu ir embora.
Vai carregar aqui a tablet, que ela já tá 28%. Bem-vindo de volta, Puffy. Dragão, não. Olha direitinho. Esse Pokémon é meu, eu criei. É um tipo inseto lutador, baseado num louva-a-deus, Prayer Mantis. E no Tai Chi Chuan, na luta chinesa. Kung Fu chinês. Parece uma torre. Mas muito que bem, torre. Torre de Babel. Ainda não tem um nome pra ele, não. Ainda vou inventar um nome. Vai ser que nem o louva-a-deus normal. Em relação a quê? Em relação à cor? Ainda vou fazer uns testes de cor ainda, mas bem provavelmente vai ser subtons verdes, sim. Quando casa com ele pela esposa, não, talvez, acho que não. Boa noite, Ivan, tudo bem? Olha, o pessoal aparecendo tarde, já perto do fim, né? Que eu acabo 10 horas. E aí, como é que vocês estão, gente? Como é que foi o dia de vocês? Como é que foi a semana?
Boa noite, tô recuperando de uma gripe. Ixi, mas você já tá melhor já? Meu melhor tava com dor de garganta, mas não tá doendo mais. Ai, que bom. Pelo menos não foi dengue, né? Tá tendo surto de dengue agora. Eu mesmo todo dia tô na base do repelente, gente. Mesmo ficando em casa. Moro muito perto de coisa de mato, essas coisas, entendeu? Febre tá passando. Ah, então deu até febre, eita. Foi forte o negócio, não foi só uma gripezinha, não. Deveria passar repelente também, eu também acho, viu? Tá tendo... Enfim, surto de crise de dengue hemorrágica, enfim. Até que estão vacinando até os adolescentes e crianças com a vacina da dengue agora que desenvolveu. Prima minha adolescente teve dengue hemorrágica recentemente. Vixe, mas ela tá bem? Porque dengue hemorrágica é seríssimo. Tá viva? Parece que está bem atualmente. Então, que bom. Thank you.
assim, artes e caricatices. E aí, caricaturas de verão? Hi, how are you? Are you doing fine? I'm doing great. Oh my god, that's amazing. What is the draw ball today? I am drawing an evolution for one of my fake one called Tardicute, and this is the fighting, bug fighting, because it's a bug type evolution. Bug fighting type based on a praying mantis and Tai Chi Chuan. I don't know much about Pokemon, you already know, but like, I can guess that it is a fight one because I know that like Machamp has like four arms or something. And is the one that I know. Okay. But I mean, it's a bug, so it has four arms because it has six legs. Oh, yeah. And Machamp is just like, you know, on drugs. What you mean? It's like the stuff's wrong, you know? It do something, see? Pelo amor de Deus. Quase falei em outra cidade agora. Quase falei em outra cidade aqui. Oh my god, like, Sabia que era o inseto lutador. E é de fato, Ivan, inseto lutador mesmo. Olha como você acertou. I think I deserve a prize. Oh my god. No, you don't. I'll show you something later. I think you'll like it. But you can show me now. Eu tô quase acabando aqui a live já, amiga. 10 horas vai dar 10 horas e eu termino 10 horas. Desde a última live, o Ratinho está comendo. Desde a última live, porque a câmera esbagaçou. Então o Ratinho vai ficar comendo pra poder pelo menos não ficar parado olhando pro teto. É, agora o restante do Ratinho vai ter que perguntar pra SBT. Selecionei os lugares errados, aí começou Tonha. É o que você quer mostrar, Gui? Watched a video from a channel that I didn't know, and now that I know this channel, I want to show it to you because I think it's your kind of humor and is very, very great. Okay. Watch this video. But I mean, will you react to this live? Não, live não, porque eu não botei pra mais 18. Já vi que tem aqui, né, uma linha mais 18. É, tem. That Jesus gave. Water off a duck's back.
Tava empurrando não, mulher. Voltei, Monete, se tomou música depressão. Lógico, tava no expor na minha irmã. Porque ela se demitiu do emprego. E agora você vai ter que bancá-la. Junto com sua mãe, que você já banca. É isso? A trilha sonora de Naruto. Bastante desse verde aqui, esse amarelo meu escala. Amiga, quando acabar, você me dá um toquinho? Eu vou falar com amor, daí a gente vai. Aparece aqui quando acabar, tá? Beijo. Tá bom, querida. Sim, terceiro emprego. Não sabe parar emprego nenhum. Câncer, não sou pai de ninguém. Ou ela dá um jeito, vai trabalhar ou sai de casa. Se o Shine for rosa, vai ser tudo. Eu quero fazer rosa porque... ele vai ser baseado... o Shine vai ser aquele... aquele... é, louvadeiro de pétala que parece uma orquídea. Eu já tava querendo fazer ele rosa no começo. Só que eu achei que ia ficar um fairy demais. Aí eu não deixei ele rosa por conta disso, entendeu? Essa é tudo, não podemos mentir. Temos que aceitar que essa é tudo. Essa é tudo, querida. Essa aqui, quem nunca chorou? Sasuke, Sasuke, Sasuke. Ouvindo essa de cá. Tira a primeira pedra, quem nunca? Who never cried. Gostei mais dessa aqui do que o...
O Naruto me usa de usar o chakra da raposa e ganhar a luta. Não, essa aqui não é essa, nessas horas, não. Essa aqui é aquelas. Aquelas horas assim de. Lembrando do Sasuke. Ai, Sasuke, como? Lili. Lembrando do Sasuke Kern. Aí essa versão é o chakra da raposa, que é a versão mais agitada. Ó, que ele tem até um drop, ó. Toma. Tá bem assim, ó, a música. Ódio pela Kishimoto pra não fazer romance pra frente, né, menina? Mas, amiga, você sabe que eles casaram depois de véia só pra manter o sigilo, né? Tem quantas camadas esse desenho? Esse daqui? Line art, pintura base. O verde base, meu Deus do céu, o que é que estão me tagueando aqui, meu Deus do céu, essa hora da noite. Ah, tá. A base, a cor base, depois tem a cor dos detalhes. E aqui eu tô fazendo uma pintura de linha. Olha, saiu um pé errado aqui, ó. Prontinho, agora a gente vai para o planejamento. Aqui eu fiz errado já, tá vendo? Já comecei, porque eu coloquei as linhas ali antes.
Pra poder, quando eu for fazer o shading e o highlight, eu conseguir pegar as linhas também. Por quê? Pra poder não precisar pintar as linhas por dentro. Vamos de novo aqui. Beijo. Agora sim. Qual programa é esse? O Illustrator? Não, esse aqui é o Clip Paint Studio. Uma das coisas que eu gosto de fazer pra poder ver o shade melhor é pintar de branco. Comprei minha passagem pra Minas, mas não vou ficar no Slumbery, não. Você vai pra onde? Você vai pra Montes Claros? Ou você vai pra BH? O YouTube não... Como é que é? Aqui deu um erro.
Não, não, calma aí. É porque deu uma quedinha aqui, mas eu vou terminar pelo menos de botar a posicionamento do shading e aí sim vai acabar.
Vou para Pedra de Maria da Cruz. Vou ir deitar até amanhã. Ok, Pedra de Maria da Cruz. Vai ser luz e sombra básica? Vai ser estilo Sugimori básico mesmo.
Depois de fazer esse shade, eu vou encerrar. Eu tô morrendo de fome. Um tempão vendo esse processo com a musiquinha terapêutica, esqueci de deixar o Boa Noite aí, Eric. Oi, tá vendo? Música terapeuta, hein? O Narutinho. Você foi chegando já no final, já que depois que eu terminar aqui a cheira, eu vou encerrar. Meio que o mundo dele. Não, ele tá branco. Ele tá branco porque eu tô fazendo o shade, mas as cores dele estão embaixo. Quando eu boto o branco fica mais fácil pra poder ter uma noçãozinha dos valores e fica melhor pra eu equilibrar uns valorezinhos antes de aplicar na cor que tá embaixo. Cheguei, ele tava com as cores. Ah, então nossa, ele tá assistindo já tem tempo, então passada. Achei que você tinha acabado de chegar, acho. Certo, então vamos agora para The Revelation. Por exemplo, aqui com as cores eu já não gostei. Que ficou algumas áreas muito lavadas. E aí, esse aqui deixa guardadinho.
aqui atrás eu gostei, aqui eu achei bem light, vou dar só um tapinha. Aqui, o que mais incomoda atualmente pra mim é o rosto. Vamos dar uma modificada nisso. Prontinho, já que já gostei mais. Vamos tirar um excesso de cheiro aqui dessas... Thank you.
Certinho. Amanhã eu vou estar mexendo off-stream nas luzes do querido, tá bom, gente? Mas por enquanto é isso, por hoje é só. Obrigado a todo mundo que apareceu hoje novamente. Nos vemos na próxima terça-feira, que é quando estaremos de volta. Né? E até a próxima terça. Tchau, tchau.